Celeiro quer ser um ponto de encontro. Como tal, nós todos os sábados vamos ter um evento. Este evento para nós é particular e é especial, porque é o primeiro evento que nós temos com o Clube de Vinhos Portugueses. Entendemos que o espaço tem características, tem história, para que o Clube de Vinhos Portugueses possa passar a fazer as suas provas de vinho, as suas provas regulares cá. E para experimentarmos exatamente isso, nós convidamos o Clube a vir ter connosco e a experimentar e a provar dois dos nossos vinhos, Herdade São Miguel Tinto e Herdade São Miguel Branco. São dois vinhos alentejanos, que eu podia dizer que são encorpados, que são isto, que são aquilo, não vale a pena. Eles daqui a bocado irão fazer a prova e exatamente isso que nós pretendemos hoje. É que os clientes do Celeiro tenham alguém com eles que lhes explique o que é que podem desfrutar de cada um destes vinhos. Nós há algum tempo na startup Sintra desenvolvíamos um modelo de prova em que tentávamos com painéis de consumidores de vinho, porque acreditamos que o vinho vai muito para além do que os enólogos e os enófilos pretendem. Portanto, numa perspectiva, num pensamento, ou pelo menos na nossa ideia, que o vinho também se destina a consumidores de vinho, procurávamos fazer dois tipos de provas distintas, em que uma delas era efetivamente com grupos de consumidores de vinhos. E isso deu-nos indicadores bastante interessantes, em que resultou numa ideia de levar isso para fora, para estabelecimentos em que quisessem fazer a prova das suas prateleiras, das suas garrafeiras ou restaurantes, ou simplesmente reunir grupos de consumidores de vinho que avaliassem os vinhos que inúmeros produtores a nível nacional nos fazem chegar amostras para nós testarmos e conferirmos e escrevermos sobre esses vinhos. Esta sinergia com o Celeiro Popular em Sintra resultou de facto na associação perfeita para nós podermos empreender estas nossas ideias sobre o vinho português. Quando estamos a provar um vinho, estamos a provar um pouco de história. E estar a provar o vinho num local como este acaba por, para além do sabor do vinho, acaba por nos sentirmos um pouco a nostalgia do que é que isto foi, do que é que isto foi transformado, então acaba por ser muito especial fazermos a prova aqui no Celeiro Popular. Eu acho que esta vai ser a primeira de muitas provas que vamos aqui fazer. Pensamos, no fundo, priorizar estas provas no fundo, mensalmente, para que todos os meses consigamos fazer algo do género, com companhias diferentes, com vinhos diferentes, com experiências diferentes, e tenho certeza que no futuro isso vai acontecer com muita regularidade. Portanto, a ideia surgiu, portanto, previamente foi ensaiado provas com consumidores em espaço próprio, portanto, em parceria com a empresa Status Knowledge, que, por sua vez, me trouxe ao contacto aqui com o Celeiro Popular, portanto, que é uma casa já histórica e emblemática aqui na zona de Sintra, contando mais com mais de meio século, e com todo o gosto tenho o prazer de vir mostrar um pouco do mundo dos vinhos e mostrar também, ao mesmo tempo, que não é tão é algo que não é tão secreto que os consumidores não possam saber.